Olha os menor, como é que ficou? Tudo mudou, a gente superou. Sofrer faz parte, minha fé é forte. Olha como ela me ajudou. Vivência dos becos da vila, minha mãe rainha. Menor acredita no sonho. Esse sonho tu não acha na padaria. Por isso que eu corro, por isso eu componho. Quem não for a mão pra cima, tá ligado? Improvisar, sabe por que eu cometo meu suicídio? Porque se eu tenho a capacidade de me matar, eu faço agora minha rima, sabe?
tinha compromisso e errou no caminho. Se é suicídio, por que eu vou te matar se você vai fazer isso sozinho? Não entendi, você quer o quê? Hype ou você quer curtida? A batalha é só um esporte, eu não vim pra matar, eu vim pra gerar vida. Eu também vim gerar vida, né mano? Por isso que eu falo agora, né, vídeo. Só que não sou eu que tô informando, brincando com perda de suicídio. Você tá me atacando com esse bagulho, sabe, né, meu mano, que esse é o critério. Você não manda rima, no máximo é debochado, só que você tá brincando agora com papo sério. Vídeo com papo sério, falei de trazer vida, isso é de paz. Foi você que brincou quando quis a referência do Racionais. Você vai atirar em você mesmo, não entendi. Tenha seu brilho próprio. Mano, você que se confundiu, eu tô só te respondendo, eu sou tendo um cara sóbrio. Tipo, eu atiro em mim mesmo, você não entendeu, até porque nunca que finja. Tipo, se me disse, mano, não atirou ele mesmo, mas eu te ganho até com bala na língua. Isso aqui é só da gente aqui, tá ligado, né, meu mano? Eu vou rimando, por isso nem a propaga. Só que eu vou matando você agora nessa base, não é bala de tiro, só que é bala na paz. Ela é bala, você não é chave, mas tudo bem, algo tem faltado. E a rima vale 50 centavos. É isso que eu vou falar. Os racionais, na moral, aí se contradizem tudo que fala. É um bom MC, mas não é racional. Ei. Tava de palmas pros MC, aê, família. Tava de palmas pros moleques. É, vamos ver o que deu essa parada, hein? Vamos ser sinceros na votação. E é isso, começou aqui, vamos aqui. Quem acha que o Portuga foi mais criativo no segundo round? Faz barulho! Quem acha que o Lauro foi mais criativo no segundo round? Faz barulho! Votação da galera, foi no Portuga, vamos ver os jurados, o que, que eles dizem? Jurados, 3, 2, 1... Portuga leva o segundo round, vamos para o terceiro! Passe pra frente aí, mano. Terceiro rodão, passe pra frente, tá ligado? Quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! Pode gritar com a alma, nós gritar com o coração. Quando a gente faz a rima, não importa se tem sangue. Só que agora na Lucina, não é papo de gangue. Sabe a diferença, sem patifaria. Hip hop nunca tá pra gangue, tá mais pra grande família. Essa é a grande família, sim. Por isso que eu vou roubando esse microfone. Isso é uma família, pede bênção, meu filho. Porque se disso que é uma mata, eu sou do Coledone. Tava acontecendo, porque agora eu vou trazer qual é minha condição. O problema foi que você se ensoberbeceu e da família achou que era o poderoso chefão. Me falaram que o Leone não é poderoso chefão, até porque agora não é papo de facção. Sabe que eu sigo agora no caminho, eu sou o poderoso chefão, somente é só um chefinho. É mais uma chance pra você usar, porque meu braço, se você quiser, que eu vou te passar. Você não me causa nenhuma ameaça. A sorte que eles não tem torta. Se não era, passa ou repassa. Repassa, né, mano? Não passa na cara, até uma compara. Sabe, né, mano? É que eu falo agora. Pinta minhas suas ideias, não propaga. Se você fala, mano, não é torta, não. Até porque tô no dialeto. Você fala de torta na cara, por que torta? O seu papo não é reto. Meu papo é reto, sim. Isso não é ninguém. O teu papo que é torto igual a aba do teu mole. E o balanço, sim. Entende que ele morra. Vem no balanço que hoje é o lado mais fraco da gangorra. A aba do meu mole. Eu vou além, se o papo é pela aba, meu papo nem papo tem. Sabe que eu faço a rima, mano, não pode pá, como o forró. Sai da minha aba, sai pra lá. Legal, essa foi lúdica. Só esqueceu de completar a música que eu vou te dizer. Sai da aba, sai pra lá, deixa pra lá que eu não escuto mais você. Salve de palmas, dois aí, família.